A tensão aumentou e os amigos decidiram voltar para a fogueira, mas o caminho de volta parecia diferente, como se a floresta tivesse mudado. Desesperados, eles tentaram seguir os ecos familiares de suas vozes, mas a escuridão parecia engolir cada passo. Os sussurros agora eram inconfundíveis. Voltem, voltem para nós. O pânico se instalou, e cada amigo começou a se perder no labirinto de árvores. Gostou? Então entre no canal e assista a história completa. Espero você lá.